Bom dia, graça e paz para o seu coração. Eu quero declarar a palavra do Senhor sobre a sua vida, a palavra profética nessa manhã em forma de livramento, em forma de cuidado do Senhor, em forma de proteção e de toda a provisão para a sua vida. Através do Salmo 40, que diz o seguinte: oração de confiança. O Senhor está, através de Davi, nos ensinando a confiar ao Senhor toda a nossa vida e em todo o tempo. O Salmo 40 diz o seguinte: esperei com paciência pelo Senhor. Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um poço de destruição, de um lamaçal. Colocou meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Pôs na minha boca um novo cântico, um hino ao nosso Deus. Muitos verão isso, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que coloca sua confiança no Senhor e não se volta aos arrogantes nem aos que seguem a mentira. Senhor meu Deus, muitas são as maravilhas que tens operado e os teus propósitos para conosco. Não há ninguém que se possa comparar a ti. Quisera eu anunciá-los e manifestá-los, mas são mais do que se podem contar. Uau! Gosto de fazer a tua vontade, ó meu Deus. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Tenho proclamado boas novas de justiça na grande assembleia. Não fechei os meus lábios. Senhor, não retires de mim tua compaixão. Teu amor e tua fidelidade guardem-me para sempre. Senhor, agrada-te em me livrar. Senhor, apressa-te em me ajudar. Sejam logo humilhados e envergonhados os que procuram destruir minha vida. Voltem frustrados e sejam envergonhados os que têm prazer com a minha desgraça. Na verdade, eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Oh, tu és o meu auxílio, o meu libertador. Oh, meu Deus, não te demores. Uau! Eu quero profetizar na sua vida nessa manhã que você possa esperar com paciência no Senhor, porque Ele vai se inclinar para você. O que você tem esperado do Senhor nesses dias? O que você tem deixado nas mãos do Senhor nesses dias? Que tipo de preocupação? Que tipo de projeto? Que tipo de sonho? Que tipo de desejo? Eu quero profetizar nessa manhã que, por você ter esperado com paciência no Senhor, Ele já está se inclinando para ouvir o teu clamor, para atender a tua oração, para tirar você do lugar de destruição, para firmar, tirar os teus pés do lugar de, como se fosse uma areia movediça. Sabe aquele lugar de insegurança? Pode ser no seu casamento, pode ser uma insegurança numa questão do teu trabalho, pode ser uma insegurança a respeito de uma amizade, de um relacionamento interpessoal com alguém. Eu quero declarar que o Senhor vai te tirar desse charco de lodo, desse lamaçal, onde os teus pés não têm firmeza. Vai tirar você e vai te colocar sobre uma rocha. E vai firmar os teus passos. Eu profetizo que o Senhor vai te dar firmeza no caminhar, firmeza nas direções, firmeza nas suas escolhas, em nome de Jesus, e que um novo cântico vai fluir nos teus lábios, porque o Senhor tem te socorrido, tem cuidado de você. Um novo cântico flui dos teus lábios hoje, e as pessoas à sua volta vão ver isso, vão ouvir isso e vão temer o nome do Senhor, dizendo: uau, o Deus desse homem, o Deus dessa mulher é Deus verdadeiro, o resto é Baal. Esse é o Deus verdadeiro. As pessoas verão e virão em temor ao Senhor por causa do teu testemunho. Eu profetizo que você vai ser mais que feliz por colocar toda a sua confiança no Senhor, ao invés de buscar ajuda em homens, ao invés de buscar ajuda e na força do próprio braço. Espere confiadamente no Senhor. Ele é o teu Deus, Ele é o teu ajudador fiel.
E eu quero declarar mais. Os versos finais dizem: eu gosto de fazer a sua vontade. Eu quero profetizar alegria na tua vida em fazer a vontade do Senhor. Eu quero profetizar gosto, desejo, muita alegria, muito gozo por obedecer a palavra do Senhor. E ele diz: eu tenho proclamado as boas novas de justiça, não fechei os meus lábios. Eu profetizo nessa manhã: os teus lábios estarão abertos para louvor e adoração e não para murmuração. E por causa de você não fechar os teus lábios, não manifestar a justiça do Senhor a todos, o nome do Senhor há de ser glorificado e você mais do que feliz, mais do que bem-aventurado. Que o Senhor vai manter a sua mão de compaixão, o seu amor e a sua fidelidade cobrindo você, cobrindo a sua vida, cobrindo os seus negócios, cobrindo todos os seus projetos e as pessoas que lhe são caras. E que o Senhor vai e humilhar os teus inimigos, que o Senhor vai fazer com que eles percebam que vale a pena servir ao Senhor, que vale a pena andar com Deus, que vale a pena esperar no Senhor. E que apesar de você ser pobre e necessitado, todas as vezes que nós reconhecemos a nossa pequenez diante da grandeza do Senhor, Ele vai se manifestar. E o salmista termina dizendo: na verdade eu sou pobre e necessitado. E era o rei Davi, ninguém menos que o rei Davi, um homem extremamente rico e poderoso, mas diante de Deus Davi dizia: eu sou pobre e necessitado. Eu quero te convidar nessa manhã, para não importando a posição que você tem, não importando a sua conta bancária, não importando os seus grandes projetos, se colocar na presença do Senhor e dizer: Senhor, eu sou pobre e necessitado, mas eu confio em Ti e eu sei que o Senhor cuida de mim. E aí ele termina dizendo: Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Ó meu Deus, não te demores. Eu quero orar pela sua vida nessa manhã, Senhor. Eu sei que tem um coração aqui nessa manhã, Senhor, derramado diante da tua presença, se colocando como pobre necessitado e esperando de ti, Senhor, porque todos nós esperamos em ti, Senhor. Nós não confiamos na força do nosso braço, nós não nos voltamos aos arrogantes, nós nos voltamos para o Senhor, esperando confiadamente no Senhor, esperando que o Senhor se incline para nós, ouça o nosso clamor e atenda a nossa oração. Eu quero abençoar a vida do meu irmão e da minha irmã nessa manhã e declarar sobre a vida dele e declarar sobre a vida dela o teu favor, a tua mão estendida em forma de graça, como um poder capacitador para ela se levantar nessa manhã e fazer aquilo que o Senhor tem colocado no coração dela para fazer. Que ele se levante nessa manhã e ele haja naquilo, naquela direção que o Senhor tem dado para ele. Eu oro por graça, eu oro por misericórdia e eu oro por bênção sem medida. Senhor, enquanto ela espera no Senhor, enquanto ele espera no Senhor, que o Senhor se incline, traga livramento, traga cura, traga vitória e traga a bênção do Senhor, em nome de Jesus. Você recebe essa oração nessa manhã? Diga: eu sou mais do que vencedor, eu sou mais do que vencedor por aquele que me amou, por Cristo Jesus. Declare nessa manhã: eu espero em ti, Senhor, e eu não vou ficar confundido, eu espero em ti, Senhor, e eu não vou ser humilhada, eu espero em ti, Senhor, e eu vou receber a minha vitória. Que o Senhor abençoe sua vida e até amanhã, querendo Deus.